Recentemente eu estava com muito calor. Até que eu tive uma ideia. Eu vi muitos youtubers fazendo isso. Depois de dias chegou e agora vamos abrir. Olha! O que será que vai ter dentro? Tem um carregadorzinho, acho que é. Isso mesmo. Aí tem o ventiladorzinho, que eu acho que o carregador é pra carregar o ventilador, né? Olha, ele até brilha. Será que brilha no escuro? Vamos testar, né, gente? Olha, eu vou olhar lá pra luz. Brilha mesmo! Que legal! Olha só isso. Agora vamos testar o carregador pra ver se é funcional mesmo. Ou é só alguma coisa fake. Nossa, é muito difícil de botar, mas isso aqui até que deu. Tchau!